coisa bem boa, rapaz. Na margem do São Francisco nasceu a beleza e a natureza ela conservou. Jesus abençoou com sua mão divina pra não morrer de saudade. Vou voltar pra Petrolina. Jesus abençoou com sua mão divina pra não morrer de saudade. Vou voltar pra Petrolina. Do outro lado do rio tem uma cidade e na minha mocidade eu visitava todo dia. Atravessava a ponte, ai que alegria. Regava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia. Atravessava a ponte, ai que alegria. Chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia. E ainda me lembro que nos tempos de criança esquisita era a carranca e o apito do trem. Mas achava lindo quando a ponte levantava e o vapor passava num gostoso vai-vem. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina. Todas duas eu acho uma coisa linda. Gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina. Todas duas eu acho uma coisa linda. Gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. A Rocha Sanfoneiro. Castiga Zabumbê. A Cunha Trangueiro. Eita, rapaz. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo enquanto houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o fole vai tocando, vai gemendo, vou dançando e vou dizendo, eu sofri pra ela só. E ninguém nota que eu estou desconversando e nosso amor vai aumentando, ah que coisa mamió. É o forró Maria Bonita. Aqui no Estação Cultura, coisa bem boa. Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje nós recebemos a banda Maria Bonita, que está lançando no Dia Nacional do Forró o seu DVD no Insano Pub. Tudo bem? Tudo bom, Nilton? Tudo bem, Elojá? Que bacana te receber aqui. Dia Nacional do Forró, então. Dia Nacional do Forró em função do aniversário de Luiz Gonzaga, né? 13 de dezembro é a data do natalício do grande rei do Baião, do grande Luiz Gonzaga. E recentemente foi promulgada uma lei, foi aprovada uma lei federal, instituindo, então, oficialmente o Dia Nacional do Forró como sendo 13 de dezembro. Que legal, e daqui a pouco tem mais música ao vivo aqui com a banda Maria Bonita e também vamos conversar com a atriz Rita Maurício sobre o espetáculo Para Sempre Poesia, que está em cartaz este final de semana no Teatro de Câmara Túlio Piva. Mas antes, fique com as dicas da nossa agenda cultural. Milton Nascimento faz shows amanhã e domingo em Porto Alegre. O músico apresenta a turnê Uma Travessia, a partir das 21 horas, no Teatro do Shopping Bourbon. No domingo, Milton participa do concerto de Natal no Parcão, às 20 horas.
com entrada franca. Vê se me ajuda a chegar. Posso te chamar de Herb? Só se você me disser o seu nome. A programação de 2013 do Cine Bancários encerra o ano com o filme Doce Amianto. O longa nacional, dirigido por Guto Parente e o Irá dos Reis, traz uma protagonista que, após ser abandonada, vive em um mundo de fantasia. Doce Amianto fica em cartaz até o dia 29 de dezembro. Hoje até domingo, a Sala PF Castal apresenta a terceira edição da mostra A Vingança dos Filmes B. O ciclo dá espaço a produções independentes e de baixo orçamento, que dificilmente encontram lugar no circuito comercial. E a atriz Rita Maurício apresenta neste final de semana um monólogo sobre seus pais, o poeta e ex-preso político José Luiz Maurício e a artista plástica e bonequeira Celi Maurício. O espetáculo se chama Para Sempre Poesia e entra em cartaz no Teatro de Câmara Túlio Piva amanhã. E nós conversamos agora com a Rita. Tudo bem, Rita? Tudo bem. Que interessante, né, pensar nesse espetáculo, porque uma das linhas hoje que a gente pensa no teatro contemporâneo com relação às montagens, né, é uma pesquisa que parte de biografias, né, de vidas que existem, né, e muito da autobiografia também. Sim. E no teu caso é um pouco disso, né, foi pesquisar nas memórias da tua infância e da tua família esses elementos para uma dramaturgia. Como é que foi? Então, vem muito assim... Os poemas que eu escuto meu pai declamando desde pequena, eles me habitavam bastante. Alguns eu fui entender depois da adolescência, depois de um tempo, né? E também a minha mãe é um grande personagem. Ela é um quadro, uma figura. E sempre o que ela dizia, o que ela narrava, a história deles é muito dramática. E às vezes eu caracterizo como tragicômica também, porque eles são... Tem muito drama na vida e muita superação da dor através da arte. É sobre isso que a peça fala, principalmente. Mas também é muito cômico, às vezes, tanto a relação dos dois quanto a minha mãe, assim, falando, né? Então, ela é um grande personagem, assim, que tem muito pano para manga. E o meu pai, assim, os poemas, né? E a história dos dois e a arte dos dois, que é muito linda de ver, tanto poesias do meu pai quanto obras da minha mãe, né? Artista plástica, bonequeira, aprendi a fazer teatro de bonecos com ela. E que elementos você trouxe, Tassila, então, para esse roteiro? Assim, elementos, música, cenários, enfim, né, bonecos? Sim, sim. Eu trouxe um pouco de teatro de bonecos, né? E algum deles até brinco da relação, dialogo com uma boneca, falando da relação que eu tenho com a minha mãe. E trago também... em vídeo, trabalhos da minha mãe, tanto a Via Sacra da Igreja da Luz, quanto o jardim, que ela tem o Jardim da Paz, ou Praça da Paz, que ela tem o Laranjal, com pintura de murais, e poemas do meu pai. A gente está vendo imagens de um teaser que circula, né, pela internet sobre a montagem. E na tua relação com o público, como é que se estabelece, então, a narrar essa história? Bom, eu... Você já apresentou ele em alguns espaços, né? Sim, sim, sim. Eu apresentei. É uma coisa bastante próxima, porque eu, né, digo poemas, chego dizendo uma poesia, olho bastante no olho, tem essa ligação direta, né? Um monólogo, mas não tem essa coisa de diálogo, né? De interação direta com o público. E tem momentos que eu interpreto meu pai, momentos que eu interpreto minha mãe, e são eles dizendo poesias ou falando coisas do dia a dia. E tem alguns vídeos que você também projeta durante o espetáculo. Exato. Né? A gente até tem imagens de alguns desses vídeos, né? Aí, esse vídeo que a gente está vendo. Então, essa aí é o Jardim da Paz, ou Praça da Paz, que fica lá no Laranjal, ao lado da Igreja Nossa Senhora dos Navegantes, no Balneário Valverde. E há 21 anos era no terreno baldio, quando a minha mãe começou a fazer toda a jardinagem dele. Ela não só faz a jardinagem, como pintou esses dois murais. Esse aí, com tema mais infantil,
meio que em 3D, porque tem aquelas flores feitas em esponja, ali fora do mural. E é a paixão dela, todo dia ela está lá, nutrindo aquilo, cultivando. Ela mora ali pertinho, uma quadra dali. Então, ela planta um sonho nesse lugar também, né? Gosta que as pessoas vão e aproveitam. Às vezes, ela se sente mal porque as pessoas não vão tanto quanto poderiam ir, né? Que mais gente pudesse ver, curtir aquele espaço, né? Porque ele tem uma cerquinha, um portãozinho, mas pode entrar qualquer um, qualquer hora. Às vezes, as pessoas passam, acho que é fechado, que pertence à igreja, porque é do terreno da igreja, ou lá de uma igrejinha ali, né? Mas pode entrar e usufruir à vontade. Quem é de Pelotas ou quem passar por lá no Laranjal. Que legal. E nesse final de semana, então, o espetáculo vai ser visto amanhã e domingo, 8 horas da noite, lá no Teatro de Câmara, na Rua da República 575. Vai ter também um momento de bate-papo com o público. Exato, né? Exato. Eu apresento essa especial da Nilce Azevedo Cardoso, que é uma ex-presa política, bárbara, sim, vivaz, brilhante, querida, super resiliente, que sofreu coisas bárbaras na ditadura militar, né? E ela conta e ela faz disso parte da sua militância, né? Estar contando o que aconteceu. O Marcos Rolim também, super defensor dos direitos humanos, tem toda uma trajetória aí, vão estar lá comigo conversando, os dois viram a peça e gostaram muito, né? Então, são meus apoiadores também, incentivadores. E é isso, a gente vai ter esse bate-papo com o público. A peça dura 1 hora e 5 minutos, depois tem essa conversa que é aberta ao público. Você fazer a perguntas. Conversa vai acontecer quando? A conversa acontece logo após a peça. Né? Nos dois dias? Nos dois dias. Com o Marcos Rolim e a Nilce Azevedo Cardoso e a Mira Alaline, que foi a diretora da peça, vai acontecer no sábado. Depois, no domingo, tem a Tâmara Biolo, da Secretaria Estadual de Direitos Humanos. E a Mira Alaline, ela me ajudou a dirigir, teria sido uma consultoria cênica, vamos dizer, porque primeiro eu fiz a peça na URGS durante o ano de 2011, como um TCC do bacharelado em teatro, com ênfase em atuação. Um trabalho de conclusão de curso. Exato. E aí depois que eu chamei a Mira para poder aperfeiçoar várias coisas, né? E que aí ela entrou para uma direção de um trabalho que já existia, mas não deixa de ser assim uma direção, às vezes não sabe bem o que nome dá, mas é mais próximo de uma direção. Legal. Rita, obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, então, que o espetáculo Para Sempre Poesia pode ser visto amanhã e domingo, 8 horas da noite, no Teatro de Câmara Túlio Piva, na Rua da República 575. O Estação Cultura vai para um breve intervalo e já voltamos com mais música ao vivo aqui da banda Maria Bonita. É um instante só.